Fala aí pessoal, beleza? Aqui quem fala é o Page Gamer e galera, estou aqui trazendo esse que foi lançado recentemente para Android e Windows Phone. Ele já tinha sido lançado há algum tempo para iOS e apesar do sucesso enorme que o jogo teve nos smartphones da Apple, a galera resolveu trazer para os Androids e consecutivamente para o Windows Phone. Este jogo que é uma espécie de promocional para o novo jogo da Bethesda Softworks, que é o Fallout 4, que vai chegar aí em breve. E é um jogo de simulação, uma espécie... Você meio que vai construir uma cidade, vamos dizer assim, entre aspas. Meio que vai construir ali, vai construir suas paradas lá. E vai manter a galera feliz e protegida dos inimigos. Vocês vão entender quando eu começar a jogar, beleza? Vamos lá. Aqui entra Intervault, New Vault, blá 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 blá, ok. A gente vai escolher um número. Eles já colocam um número aleatório, mas você pode escolher um número. Vamos lá. Vou invocar o capiroto aqui, né? 666. É, esse é o número da minha Vault. Create Vault. Essa Vault, no caso, vai ser o que? Vai ser tipo o seu abrigo. Vai ser o número do seu abrigo. Você pode ver que ele vai colocando toda uma historiazinha. Você pode pular também, mas eu vou deixar passando aí para que vocês possam olhar. As pessoas que estão na cidade, só que a cidade está sofrendo um ataque. Acho que é um ataque nuclear, se não me engane. E você vai construir as cavernas e meio que vai dar abrigo para essas pessoas e em troca do abrigo elas vão trabalhar para vocês. Basicamente vai ser isso. Por favor, aguarde. Vamos lá, começou aqui basicamente Google Play Games, só um minutinho. Basta. Faz login. Vamos lá, bem-vindo à sua Vault Oversee. Introduzir os conceitos básicos, ok. Compre seu primeiro quarto. Clique no martelo e Power On. Beleza. Aqui a gente vai selecionar um lugar, beleza? Vou colocar aqui em cima, certo? Agora tem o duelos, esses duelos que vão ser? Vão ser as pessoas que vão chegar para trabalhar para você. Toque nele. E aqui você pode ver que tem todas as estatísticas do personagem. Tem força, percepção, endurance, carisma, inteligência, agility, luck. Ele é bom em strength, então ele vai lá pro... Você toca e arrasta ele pro quarto que você deseja colocar. No caso, esse daqui. Tem essa garotinha aqui também. Você também vai pra lá. Chegar aí trabalhando. Tô aqui duas vezes para verificar o quarto melhor. E rush button. Aqui aparece as recompensas que vai ganhar. É meio que uma acelerada. Você vai acelerar o tempo. Tem a chance de incidente é de 31%. Vamos lá, ativate. Sucesso. Depois que tem uma conquista. Mais uma conquista, legal. Você coletou caps. Caps no caso vai ser essa moedinha aqui, que é a moeda básica do jogo. Vamos comprar o segundo quarto, que é o dinner, que é o restaurante. Isso aqui que vai produzir comida para a gente. Vamos colocar ele aqui embaixo. Vocês podem notar que aqui em cima tem essa barrinha de energia, essa com os talheres e essa com água, que vai ser que
vai ser, que são os conceitos básicos do jogo, os conceitos, acho que é os conceitos. Você vai precisar de energia, comida e água para viver. Se tiver vermelho é porque tá faltando. Ele tem que estar, vocês podem notar que tem uma marquinha verde meio que cortada aqui. E tem que estar acima dessa marca, acima desse nível. Vamos comprar mais um aqui, que é o tratamento de água. Vamos colocar o tratamento de água aqui embaixo. Ok. Vamos lá, chegou mais um carinha aqui. Vamos ver. Ela é boa. Endurance. O quarto que eu preciso de endurance. Não sei, não tem nenhum quadro que precisa de endurance. Então eu vou colocar ela aqui no tratamento de água. Tem esse outro carinha aqui que é bem, bem lixinho. Deixa eu ver esse outro aqui, a mesma coisa. Olha, uma bomba de agilidade. 5 de agilidade, beleza. Isso aqui vai para o restaurante. E tem essa garotinha aqui que tem... Nossa, tem uma percepção bem alta. Vamos lá. Trabalhar no tratamento de água. Aqui. E sobre esses dois malucos... Esses dois carinhas aqui que são lixinhos. Que eu vou colocar eles... Vou colocar... Um no restaurante e o outro... Vou deixar aqui de você, vou deixar aqui na frente. E você, vem cá. Vem cá. Vem cá. Você eu vou colocar aqui no restaurante. Vai ajudar por um tempinho. Ah, complete objetivos para ganhar caps. Aqui completei um objetivo. Certo, tem aqui toda uma listinha com os objetivos que você tem que concluir. Level up 1 dueler. Rush 1 Han e envia um duelo para Westland. Westland no caso vai ser esse mundo aqui fora. Esse mundo aqui fora. Que o cara vai ter que sair para explorar. Tem aqui energia que a gente acabou de produzir. Deixa eu ver. Vamos dar um rush. Aonde? Vamos dar um rush aqui na energia. Não, 41% de incidente. Melhor não. Ainda aqui, 30% de incidente. Vamos dar um rush aqui. Sucesso, beleza. Completei aqui e ganhamos uma maleta. Ah, tá prestes, blá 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 blá. Vamos aqui. Essa lunchbox meio que vai ser uma espécie de bônus que você vai ganhar recompensas. Ah, ganhei 100 caps, que é a moeda do jogo. Olha, nossa, ganhei uma espingarda. Legal. Ganhei 50 de comida. E ganhei uma dueler. Ela é boa em carisma. Que legal. Vamos lá. Ok. Vamos diminuir aqui. Cadê minha grinha? Chegou um maluquinho aqui. Ele tem um pouquinho de força. E minha gatinha do carisma. Carisma eu vou deixar ele aqui no... Ah. Deixa ela aqui no quarto. Envie duelo para Westlands e colete caps, outfits e weapon. Coleta moeda, armaduras e weapon. Onde é que eu posso colocar você? Vou colocar você aqui, por enquanto. Venha. Ah, devote pro duelo. Comida. Vou deixar você fora por enquanto. Tá tudo cheio, né? Ah, o que, é que eu posso fazer aqui? Tem que ver alguém com carisma um pouquinho alto. Não tem nenhum. Tá, vamos com você aqui. Se a gente coloca esses dois aqui. Aqui, ó. Um homem e uma mulher do Eris, which live in quarter, have chance of making babies. Ou seja, você coloca eles dois num quarto, pode ter a chance de eles se conhecerem
e terem um conhecimento um pouco mais aprofundado durante a madrugada e terem um bebê. Ai, meu duelo daqui acabou de upar. Vou adicionar o rompe, grid, belo, beleza. Completei aqui a missão. Vamos dar um clean aqui. Vamos lá. A outra missão que liberou foi a equipe uma roupa em um duelo. Primeiro eu vou enviar. Olha mais um aqui, level up. Tem que enviar alguém para o Westland. Não vai enviar esse carinha. Não, vou enviar esse carinha aqui mesmo. Posso equipar ele com a arma. E não, roupa eu não tenho. Vamos enviar ele para o Wasteland. Não. Esse aqui vem em pé. E explore. Ah, acabei com a comida. Beleza. Chegou mais uma garotinha aqui. Ela é muito bem bostinha também. Tem muita coisa para ela fazer, não. Mas eu vou colocar esse carinha aqui que chegou primeiro. Ai, vem cá, corno. Vou colocar ele que chegou primeiro aqui embaixo. Ah, não, está cheio. Mostrei outro quarto. Deixa eu abrir logo essa maletinha aqui. Vamos ver o que a gente ganhou. Vou tocar na carta, esqueci. Ganhei mais uma espingarda. Beleza. Ganhei um Haraway. Mais 100 caps. E uou, uma minigun. Nossa, que legal. Vamos lá. Vamos ver se tem mais uma missão. Vamos aqui construir mais um quarto. Vamos botar um livre quarto. Coloca ele aqui em cima. Vou botar água. Vou ver qual é a missão. Qualitar 50 comidas, 50 águas e equipar um dueler. Olha, lá vão eles. Elas estão prontas para se conhecerem aprofundadamente. Podem ver que eles estão felizes. Estão lá, é bem bom, debaixo dos edredom. E lá vem o cara todo felizão e lá vem a Sara barriguda. Nossa, mano. Olha só. Você vai ser papai, Russell. Parabéns. Que da hora. Vamos lá, que ele acabou de passar de level. Ele também, ela também. E tocando no quarto aqui a gente pode meio que fazer um upgrade. Pra dar uma melhorada. Então vamos dar upgrade aqui na no restaurante. E beleza, aqui tem mais um quarto. Eu vou colocar esses dois lá naquele quarto. Vou colocar vocês dois lá no quarto para se conhecerem. Vem! Tá aqui, olha. E você não vem? Isso, aqui. Mais energia. Coloque dois ou três, né? Colocar dois ou três quartos juntos para fazer um quarto grande. Beleza. Chegou mais um carinha ali. Aqui tem as estatísticas do Steven. Que eu mandei para explorar lá o mundo lá fora. Ele conseguiu 255 dias de experiência. Legal. A gente pode chamar ele de volta, mas não vou chamar ele agora não. Deixa ele lá um pouquinho. Coloca essa garotinha aqui no último quarto. Vamos lá, vai ter mais água. E tem esse carinha aqui que chegou aqui agora, que ele tem percepção alta. Percepção, percepção. Ah, comida, beleza.
Vamos colocar um terceiro quarto aqui junto. Não, não dá. Tem que construir um outro quarto e colocar ali do lado, beleza? Ah, tem muita coisa aqui pra mostrar. E tá certo. Basicamente o jogo vai ser isso, galera. Vai chegar novos personagens pra você. Você tem que colocar eles no quarto certo para fazer. Cada quarto tem um. Precisa de um item específico. Precisa de uma habilidade específica. E cada personagem no. Vai ter. Cada um vai ter que vir com uma habilidade em específico. E você vai ter que colocar ele no quarto para ele trabalhar para você. E você vai ganhar dinheiro, vai construir outros quartos. E o jogo vai ser basicamente isso. Beleza? Vou tentar isso aqui. Vou dar um. Coletar água. Vamos dar um rush aqui na. No tratamento de água. 40% de incidente. Vamos correr esse risco. Vai lá, sucesso. Não, ainda não coletamos missão. Vamos dar mais um rush. 50%. Não, não vai correr nenhum acidente. Pilot. Correu um acidente. Desastres ocorreu. Beleza. Tô pegando fogo lá. Vamos lá, menina. Apaguei o fogo. Parabéns. Agora eu vou até trabalhar. Chegou mais um carinha aqui que ele tem endurance alto. É, tem um pouquinho de endurance. Vamos colocar ele. Ah, ganhei mais 25 caps. Vamos colocar ele aqui na entrada. E colocar esse outro gordinho aqui. Ali no restaurante. Hein? Logo coisa. Vou colocar você aqui no restaurante. Beleza. E é isso aí, galera. Eu vou ficar por aqui. Não sei se vou trazer. Vou fazer uma série desse jogo. Ainda não sei. Mas vai depender de vocês, certo? Eu liberei um outro quarto aqui, foi isso? Isso, liberei um outro quarto. O Storage RAM, que é o depósito, só que eu não tenho dinheiro para comprar. E vai depender de vocês se eu vou continuar com a série, se eu vou fazer a série desse jogo ou não. Depender da quantidade de views e likes nesse vídeo, eu trago a continuação para vocês, certo? Espero que vocês tenham gostado, galera. Não esqueça de dar o like, adicionar os favoritos aí, compartilhar com seus amigos, beleza? E se você gostou e ainda não é inscrito no canal, por favor, se inscreva aí, beleza? Um abraço a todos e fui! Vamos lá, menina. Apaguei o fogo. Parabéns. Agora eu vou até trabalhar. Chegou mais um carinha aqui que ele tem endurance alto. É, tem um pouquinho de endurance. Vamos colocar ele... Ah, ganhei mais 25 caps. Vamos colocar ele aqui na entrada. E colocar esse outro gordinho aqui. Ali no restaurante. Hein? Logo coisa. Vou colocar você aqui no restaurante. Beleza. E é isso aí, galera. Eu vou ficar por aqui. Não sei se vou trazer. Vou fazer uma série desse jogo. Ainda não sei. Mas vai depender de vocês, certo? Eu liberei um outro quarto aqui, foi isso? Isso, liberei um outro quarto. O Storage RAM, que é o depósito, só que eu não tenho dinheiro para comprar. E vai depender de vocês se eu vou continuar com a série, se eu vou fazer a série desse jogo ou não. Depender da quantidade de views e likes nesse vídeo, eu trago a continuação para vocês, certo? Espero que vocês tenham gostado, galera. Não esqueça de dar o like, adicionar os favoritos aí, compartilhar com seus amigos, beleza? E se você gostou e ainda não é inscrito no canal, por favor, se inscreva aí, beleza? Um abraço a todos e fui! E se você gostou e ainda não é inscrito no canal, por favor, se inscreva aí, beleza? Um abraço a todos e fui!